70, surgiu um desemprego na firma que eu trabalhava. E aí nós fomos aprender a mexer com ouro. Nem já era falado, na década de 80, que já tinha um senhor aqui que mexia com ouro. O manual falava, né? A Luvião, a palavra Luvião nós chamava é canal. Nós chamava aquele garimpo era de canal. Né? Uhum. Aí a gente puxava com aquela pá soldada, com aquele ouro enxada, né? Era, sabe? Um cavalo e puxava o canal. Depois colocava uma manta e puxava aquele material para cima, para poder depois pegar o que minério mais fininho e o outro parava. Você sabe de onde que ele era? Vinha de Belo Horizonte, de Santa Bárbara mesmo tinha. Tinha de Santa Bárbara comprar uma suja aqui. Não, nessa época não ia crescer não, mas era bem melhor a gente trabalhar no garimpo do que trabalhar empregado. Igual eu era empregado, me desempreguei, fui mexer com o mundo, aí já não podia tomar mais. Desemprego, que era bem bom o valor naquela época. Não, na verdade, depois melhorou. Porque sabe o quê? Surgiu, era manual, né? Era canal que a gente trabalhava. Depois surgiu as dragas. Aí depois, uns 3 ou 4 anos que a gente estava trabalhando manual, começou a surgir as dragas e a gente colocou draga e melhorou um bom tempo. Depois foi enfraquecendo porque, né, foi muito explorado, já era explorado dos escravos, né? E foi enfraquecendo. E chegou, não lembro bem o tempo que eu parei de mexer. Fui trabalhar com a casa, não lembro bem o tempo, mas foi um bom tempo. O tempo todo eu trabalhei no garimpo, 19 anos. Com as mineradoras eu fico, enxergo, é muito bom. Muito bom que, né, dá muito desemprego. Né? Tem muito, dá muito benefício mesmo. Se né, parar, você vai ser muito ruim. Né? Mineração assim como? Na Samita ou fora? Eu trabalhei aqui no fazendão aqui em 85, né? Eu era secador de farinha. Uhum. Então não tinha com minério, mas assim, manobreiro, eu cortava caminhão no vagão, também secava vagão. Assim que eu também, né? Na Samita aí foi letinho, em 1986, eu tinha caminho de ar. Não, dia 8 de agosto, mexer com instalação, sabe? De mulher mesmo, instalação, limpeza, sistema, né? Correio. Diferente agora, com várias máquinas, porque agora não dá para a gente entrar lá. Né? Tem muito tempo que não trabalha na área, então, é bem diferente agora. Mas tem outras máquinas que já limpa o minério, já tira o ouro. Bom, porque dá muito emprego, né? Tem muitos colegas meus que trabalham nela, igual tem uma empreiteira, né? Ela ajuda a ficar, tem muitos caras trabalhando. Tá bom, é melhor do que antes, né? Antes não era melhor. E a faca, não é hoje? Melhorou bem.